Fala, galerinha do meu canal, e aí? Gente, no vídeo de hoje eu vou falar para vocês sobre pomada de assaduras, mas é não para vocês usarem nas crianças, mas para vocês usarem vocês mesmos no rosto e em outras partes também, que tem ótimos benefícios para a gente, por ser uma pomada infantil que não causa irritação, né? A não ser que vocês sejam alérgicos. Então fiquem aí no vídeo, gente, que vocês vão gostar, eu tenho certeza. Valeu? E aí, como eu tinha dito, no vídeo de hoje eu vou falar sobre pomada de assaduras, né? Eu vejo aí o pessoal falando sobre hipoglose, hipoglose, hipoglose. Gente, não tem só hipoglose. Todas as pomadas de assaduras têm basicamente a mesma função, que é proteção, prevenção e hidratação, tá? E o seguinte, elas possuem vários óleos, hidratantes, retinol. O que é o retinol na pomada? O retinol, ele vai ajudar a sua pele a produzir colágeno, né? Então, para o rosto é maravilhoso. O que é o óxido de zinco? Eu estou falando esses dois componentes porque são dois dos principais, que é quando você for comprar uma pomada de assaduras, você vê se tem esses dois componentes. Se tiver, você pode comprar sem medo, tá? O óxido de zinco e o retinol, tá? O óxido de zinco, ele tem N funções. Então, esse creme aqui, ele vira um creme multifuncional, né? Você pode usar ele como uma hidratação, né? Você vai... Pelo menos esse daqui, né? Esse daqui ele é mais. Tem alguns mais durinho. Eu gosto desse porque ele é mais líquido, né? Eu vou passar no meu rosto pra vocês verem. É claro que o rosto da gente não fica seco, tá? Então eu recomendo vocês usarem à noite. Não fica seco. Ele fica com um pouco de brilho. E eu tô com essa mancha aqui, gente, que é de ácido que eu tô passando pra clarear uma mancha que eu tenho aqui, tá? Ele sumiu na pele. Então, vocês querem fazer uma hidratação? Façam com ele, muito bom. Só que, gente, dicas: ele pode ser usado porque ele é antisséptico, né? O óxido de zinco é antisséptico. Então, se vocês estão numa emergência, vocês podem usar como para passar nas axilas para transpiração. Vocês podem usar como protetor solar, tá? Que o óxido de zinco, ele trabalha muito bem com isso. É claro que você não vai comprar uma pomada de assadura e usar como protetor solar. Não, não é isso. Eu tô falando que numa emergência você precisa, o seu acabou. Ele faz a função, tá? Ele faz a função do seu desodorante, né? Já falei. Pé olheira, gente. Se vocês estão com muita olheira, passa uma quantidade boa à noite para dormir. De manhã vai estar bem clarinha essa olheira. E quando você for lavar, lava para baixo, tá? Você vai usar como hidratante na sua pele. E, gente, esse ele chama Hipomed, tá? Mas existe N marcas no mercado tão boas quanto a Hipogloss. A gente só vê o pessoal falando de Hipogloss. Gente, vocês podem usar também para hidratar a boca de vocês, né? Vocês só fechem, né? Passem ele com a boca fechada para não entrar, né? Para ficar assim. Gente, minha barba tá assim é porque a gilete quebrou e eu não tinha outra, tá? Eu vou terminar de fazer. Não vai ficar esse design, não, que nem eu sei que design que é esse. Gente, essas são algumas das funções, tem N outras. Eu recomendo vocês comprarem, porque uma pomada, essa daqui pelo menos eu paguei R$ 6, né? E é multifunção. Isso daqui é o meu roll-on, isso daqui é o meu hidratante, isso daqui é o meu filtro solar, tá? Hidratação, proteção.
proteção, né? Gente. E prevenção. Prevenção também tem essa função. Por quê? Porque vai prevenir se você tiver, vamos supor, você anda, a sua perna bate uma na outra. Antes de sair, passa uma camadinha ali, né? Pra não ficar, pra não assar, né? Pra não queimar a pele. É, como prevenção, até porque o óxido de zinco, ele é antisséptico, como eu disse. Então ele previne muitas coisas, né? Muitas coisas. Você pode usar como um secativo para não é um secativo tão potente, só que você tá com uma espinha ali, passa um pouquinho. Por quê? Porque ele vai ajudar essa espinha a secar mais rápido. Ele é cicatrizante, entendeu? Também. É claro que você não, para você passar na ferida ali exposta, eu não aconselho. Por quê? Porque vai demorar mais para essa ferida cicatrizar. Para isso existem pomadas, né? Mas depois que já deu uma secadinha ali no machucado, vocês podem passar assim tranquilo. Pelo menos essa é o método que eu uso, né? Eu não passo diretamente na ferida ali recém-feita, recém-machucado, né? Eu espero dar uma secadinha, e passo e ajuda a cicatrizar mais rápido, tá? Mas essas são as dicas que eu tenho para vocês hoje sobre o creme de assaduras, não somente o hipoglós, porque a gente viu, pessoal, hipoglós, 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 e não tem só o hipoglós. Eu não tô vendendo uma marca, eu tô falando sobre um produto. Gente, valeu, espero que o vídeo tenha ajudado. Quem for fazer, gente, depois você deixa aqui nos comentários o que que vocês estão achando, porque vocês vão gostar. Hidratante para o rosto, para a olheira, para tudo. Bem multifuncional mesmo. Tá bom, galera? Espero que eu tenha ajudado. Curte aí o vídeo, compartilhe, se inscreve no canal para ajudar a gente a fazer novos e melhores conteúdos. Muito obrigado e até o próximo vídeo, na graça de Deus.